Tá tudo bem, graças a Deus. Tá começando a lida do seu dia a dia? Tô começando agora. Eu gostaria que você me mostrasse um pouco do seu dia a dia, sua dinâmica, como é sua vida aqui no sítio, viu? Pode ser? Pode ser demais, vamos lá. Maico, de manhã quando você acorda, qual é a sua primeira atividade na sua luta do campo? A primeira atividade é botar a ração. Aí quando bota a ração, eu vou tirar a palma dos bois. Quando eu tirar a palma, aí vou boto para esfriar um pouquinho. Aí já vou limpando as pocicas. Enquanto limpo as pocicas, enquanto eles estão comendo a ração, aí tem que a palma esfria, eu vou cortar a palma. Aí quando eu corto a palma, aí vou tirar um mato para eles comer, agora como tem mato. Aí depois dou a lavagem dos porcos. E depois solto os que é de solto, solto para ir andar, e os que é da selva, aí eu boto, quando tem soro, eu boto o soro e a lavagem. E assim você vai cortar a palma, aí vem solto ele pro secado. Bom. Isso é você sozinho ou você tem alguém que lhe ajuda? Não, tem. Sempre meu pai também me ajuda, só que como ele trabalha, aí ele não pode me ajudar todo dia, mas a gente me ajuda. E tem Saulo também. Quem é Saulo? Esse tá aqui, fica. Chega, Saulo, deixa eu ver você. Tudo bom, Saulo? Tudo bom. Você é família de Maico? É, sou família de Maico. É primo. Como é o nome do seu pai? É José Adenildo Pereira de Souza. E sua mãe? É Magna Denise Maurício da Cunha. Vocês moram aqui nessa comunidade? É, a Ruda de Baixo. De Arruda de Baixo, município de Soledade? De Soledade, isso mesmo. Faz tempo que você não mora aqui? Faz na base de uns 17 anos, 16. Seus pais já moravam aqui? É, fazia um ano quando eu nasci que eles moravam aqui mesmo. Vamos começar, Maico? Vamos lá. Vamos pra luta? Sala, quando eu der a rapaziada, vai que vai poder pegar uma cabeça de pano, pega o balde. Tem um cachorro. Aqui é a primeira pocica, que é as pocicas dos porcos. Essa é sua luta todos os dias? É, todos os dias. Todos os dias você tem essa atividade? É, todos os dias, de domingo a domingo tem que ser assim. Deixa eu ver. Isso aqui é o futuro reprodutor. Parando para reprodutor. É. Maico, você estuda? Estudo. Qual o horário? Sua... É à tarde. Todos os dias? É todos os dias. Na cidade? Na cidade, isso mesmo. Eu já tô fazendo o ensino médio já. Já? Já. Oh. Tá com quantos anos? 16 anos. Tá com 16 anos? É. Essa aí é ração para o gado, é? É, essa aqui é a palma. É a palma para o gado. E essa dali é a palma da resistente. Essa palma aqui ainda é da antiga? Não, essa daqui já é a resistente. Essa daqui é a comum. Sim. Essa. Ah, essa é a tradicional daqui? É, essa aqui é a palma antiga. É a que a cochonilha devastou na região, né? É, aqui ainda tem alguns pés dela. Tem uma reserva. É, no meio dessa daí, dessa resistente ainda tem. Aí aqui eu misturo quando tem.
Vai. Só que vai deitar todo não, tá bom? Agora eu vou cortar a poma agora. Muito bem. Você tem quantos bichinhos aqui? Quantos bovinos? Quantos? No momento só tem dois. Tinha mais outros, só que eu tive que vender para comprar a sanfona. Ah, sim. É, sim. Aí foi investindo, né? Mas normalmente só tem esses dois aí. Que bicho tem uma prática danada. Você começou a cortar palma há quantos anos? Quando eu comecei assim, a criar, eu tinha mais ou menos uns 10 anos, mais ou menos faz 6 anos, né? Sim, faz 6 anos. É. Esses animaizinhos são seus mesmo? São meu mesmo, é isso mesmo. Seu pai tem a lida dele, aí você cria. É, aí eu aqui, crio, né? E eu também vou tocando aí, o dia que eu vou tocando assim as festinhas, já vou investindo em alguma coisa, né? Você gosta dessa vida aqui do sítio? Gosto, agora eu gosto muito bem do galo, dos porcos. Mas você tem algum sonho? Você quer continuar aqui a vida toda ou tem algum sonho na vida, já que você é adolescente? Eu tenho vontade também assim de ser um sanfoneiro, para tocar nesse Brasil todo aí, ser famoso. Muito bem. Eu espero que um dia eu chegue lá, né? Seja reconhecido pelo povo, né? Então você já toca umas festinhas por aqui, né? Já, sempre toca. Já participa das festinhas por aqui, sempre. Forró. Sempre toca, assim, nas festas juninas e sempre toca no meio do ano e toda a época, né? Sim. Sempre aparece. Então aqui você já está consagrado na região. É, graças a Deus já está bem conhecido por aqui, né? Mas você almeja um pouco maior, né? É, mais para fora também, né? Daqui a pouco você vai fazer uma demonstração para nós, né? Tá certo. Vai fazer um ensaiozinho aqui, tá, né? Bom, na hora. Ok. Então vamos lá, vamos trabalhar, né? Cheirosa. A comum é cheirosa, é? É, cheirosa demais. Será a palma do Cariri. Eu já vim alcançar ela já no final já. Foi. Depois já a doença. Ela era tradicional era. Aqui, né? É a palma gigante do Nordeste, era. Né? Pronto, agora, mãe? Agora eu vou ajeitar os cabos agora ali, as cabras. Cuidado das cabras, é. Cabrinas. Que ela soltou, foi? Vai soltar as cabrinas? É, as cabritinhas. As cabritinhas. É. Boa. Os bebezinhos aí, rapaz. É o becinho dele. É. Você não tira o leite das cabras, não? Tiro, mas agora mesmo não está tirando, não. Por conta do cabelo que está novo. São novinhos. É, aí tem umas que são de dois, aí eu não estou tirando ainda, não.
Deixando na mamata pra soltar a fumaça. Você está começando uma semente. É, né? Isso mesmo, é, isso aí é do Nordeste. O começo do seu rebanho. É. Né? Você sabe essas raças, que raças são? Eu não sei. Qual é a raça deles mesmo, não. Essa ali está enjeitando o cabrito. Esse daqui no mato. É. Aí a gente, para não se perder, trouxe logo aí. É. Pra ele nos aí perder. Ela não quis mais o cabrito quando chegou em casa. E foi, quis enjeitar. Depois aí, quando chegou aqui, não quis. Aí você segura assim pra ele. Pra ele mamar, é. Pra ele mamar. É que ela. Aí eu tava meio que querendo deixar ele mamar. Isso aqui é o quê? Isso aqui é a lavagem. Tornou aqui de lavagem. Para os porcos. É, eu acho que por aqui mesmo, pela. É o resto de comida da é, região. Da. Dos portais de vizinhança e junta pra mim. Aí eles dão pra tu e você vai pegar. É, vou buscar. Você pega, traz em quê? Eu trago nesse tamborzinho aqui, aí boto esse caixote aqui azul na moto. Na moto. Tem uma popozinha aí, boto na moto e trago. Uhum. Vou soltar as cabras agora. Soltar as cabras. Ela vai pra onde? Qual o cercado delas? Elas aí vão pro cercado. Aí é até a terra da gente. E já emenda com a dos porros dos Vitos. E aí assim é tudo aberto, né? Pode criar é, até aberto. Vai pra terra dos outros povos também da vizinhança. E é tudo. São tudo amigo aqui, todo mundo, né? Os vizinhos. É tudo. Você, como é o homem do Cariri, me diga o nome dessa planta. Esta aqui é o xique-xique. Planta aqui é o facheiro. Facheiro, é um cacto do semiárido nordestino, é, né? É, do Nordeste. Tudo bem. E daqui pra cá, essa terra dali pra cá é da gente. Dessa cerca pra lá. É. Daqui pra cá, até aqui é da gente. Isso foi herança do seu avô? Foi de seu Zé Correia, isso mesmo. Correia. Seu bisavô? Foi, meu bisavô. Deixou para meu pai. Pois é, o boa fatura, né? É, e o Nordeste está nessa fase de riqueza, né? Tá vendo. Isso aqui é o roçado de vocês? É não. É não. Essa parte aqui é do povo que pode. É dos vizinhos. Dos Vocês já são suas cabras que estão pastando. É, estão pastando aí. Essa é a sua lida no dia a dia, né, Maicon? É, essa aqui é. Então você gosta dessa vida? Gosto demais. Nasceu aqui, né? Velho. É sofrida, mas assim. Mas é boa, né? Mas é boa, é. Tá com o gato, com os animais. Esse contato com a natureza, os passarinhos. Eu também estudo também muito, também, né? Mas estuda. Assim. Mas eu também gosto da vida do Nordeste. Né? Bora lá. Essa terra aqui. Ficou para meu avô Arnaldo, aí que foi da parte do meu avô da Correia. Sim, aí meu pai que ficou também por aqui, só que assim, é de herdeiro. É de herdeiro. Como é meu avô e meu pai é. Pegar ali o jumento. Ah, você vai pegar o jumento. É. Você vai fazer o que com o jumento? Agora vou carregar água pro gado e para os porcos. Já do outro barreiro lá
Filho também, sabe, tem que dizer assim aqui. Que também cria as cabrinhas também. É, eu também. Crio na roça também. É. Tu cria onde? Aqui mesmo? É, aqui mesmo. Uhum. É só que não é na, é na terra da área do meu bisavô ali. Teu bisavô. No caso ele é teu primo, né? É primo, é. Uhum. Como é o nome do jumento? De jumento não tem nome não. Não batizou ainda, rapaz? Eu não batizei não. Diz que jumento é o bicho que mais tem nome, apelido. Meu pai nunca botou o nome. Essa barragem aqui já foi seu pai que fez ou foi seu avô? Não, essa barragem aí até precisa com ele, mas a gente, meu pai tá reforçada toda, né? Uhum. Ela pegou pouca água esse ano, né? Foi, pegou pouca água. As chuvas aqui são mais finas, né? Foi. Ele tá apeado, né? Tá, vou ter que pegar ele ali agora. Isso você espera pra quê? Por quê? Porque pra ele não pular cerca, também pra ele não correr atrás dos bichos. Sim. E quando a gente for atrás dele para pegar para trabalhar, ele também não corre, né? Fica mais preso para a gente pegar ele mais rápido. Uhum. Muita lida daqui do sítio, o jumento ajuda, né? Ajuda bastante. Vocês utilizam ele para que tanto? Para carregar água, uhum. Para carregar água, carregar capim, carregar tudo no mundo. É lenha, com ele, lenha. É, tudo. Uhum. Ah, então o jumento tem uma grande utilidade, tem, né? Tem bastante. Esse aí tem quantos anos já? Esse tá aqui, eu não sei a idade dele não, mas o meu pai comprou já tem uns 4 anos. Ele é novo ainda, né? É. Uhum. É mansinho, dócil? É, mansinho. O meu pai comprou o meu tio mesmo, sabe? Uhum. E ele montava em cima dele tudo. Você não anda nele não? Não, nunca andei não. Uhum. Sei que você tá te tirando, como é o nome dessa peça? É a peia. É a peia. É. O jumento é o trator do homem do campo nesse semiárido. Maico, esta água vocês utilizam ela para quê? Para o gado beber, para os porcos, para lavar as cocitas, hoje que é dos porcos, né? E também para as cabras, também para as criações. E para o gasto do dia a dia. Sim. É. Este barreiro ainda está localizado na propriedade de vocês? É, ainda está também. Essa parte aqui. Essa água foi do inverno desse ano? Foi desse ano. Ainda foi assim ainda.
porque tá meio entupido, aí não junta muita água. Uhum. Mas ali ainda é uma unha boa. Você gosta dessa lida, né, Marco? Gosto. Tenho o maior prazer de todo dia acordar, assim, de fazer minhas lutinhas, minhas coisinhas. E eu me sinto feliz. E à tarde vou estudar. Os seus ensaios, como é que você faz o seu dia a dia? Eu sempre assim, nas horas vagas que eu tô sem fazer nada, terminando minha luta, e não tem escola para me estudar. Aí eu sempre fico por ali, por debaixo das plantas, pego minha sanfona e fico ensaiando. Às vezes vem uma música na cabeça que eu ainda não sei. Aí pego minha sanfona, fico ali sentado num banco que tem. E fico aprendendo a tocar, vendo se sai aquela música. Uhum. E até que devagarzinho dá certo, mas eu sempre saio. Esse ensaio, essa vida que você leva em contato com a natureza, os passarinhos, as plantas, este ar livre que você... Isso lhe dá inspiração, isso lhe ajuda? Demais. Isso pra mim, Maria, é um orgulho muito grande. É muito bom mesmo. Inspirar esse ar da natureza e ver assim como é legal, né? Como é bonito, é muito bom. Muito bem, velho. Agora eu vou dar uma ensaiadinha. Essa é a sua rotina? É, todos os dias. Thank you.
Maico, você me disse ali no começo do nosso trabalho que você já toca por aí. Toco. Né? Já é convidado, numa festa já há bastante, né? Já há bastante. E você já é muito conhecido aqui. É, na região por aqui é. É, inclusive Soledade, né? É, na sua cidade. Nossa cidade. Você tem uma bandinha, você tem seus companheiros que formam? Tem o trio do forró. Yeah. É, tem um triozinho. Quantos são os seus componentes? É só três mesmo. É três, só Zabumba, sanfona e triângulo. Triângulo, sanfona e Zabumba. É, Zabumba. Então você já é bastante conhecido na região, já tem um domínio do seu instrumento. É, isso mesmo. E você almeja que o grande público tá aqui, isso mesmo, né? De outros estados, possa lhe conhecer, né? Me conhecer, isso mesmo, pra me divulgar mais e mais, né? Você é de uma origem humilde, pessoa de campo. Isso mesmo, da agricultura mesmo. Luiz Gonzaga. Você, sim, você tem assim alguma referência com Luiz Gonzaga? Gosta do estilo dele? Gosto bastante do estilo do Nordeste, a música nordestina, né? Então você se sente inspirado por ele, né? Sinto. Só porque também ele foi o rei, né? Do forró e do baião. Sim. Toca mais alguma coisa aí. Você começou a tocar há quantos anos? Eu comecei a tocar, eu tinha 6, 7, 8 anos por aí era. Você já tinha essa vontade já, de ser? Já tinha artista. O dom de tocar e a inspiração e a vontade. Seus pais acreditam no seu talento, investem demais, em você? Me ajuda demais e me dá maior apoio. É isso. Você estuda? Estudo. Não atrapalha os seus estudos? Não. Nem a lida do gado, nem a do forró também na sanfona. Você consegue conciliar, vai, né? Vai seu momento, Muito bem. Você tem contatos para shows? Tenho. No mundo artístico, o seu nome artístico, como é conhecido? É Michael do Acordeão. Na região você já é consagrado com Michael? Isso mesmo, com Michael do Acordeão. Todo canto, Thank you.
Música.